Alô? Oi, quem tá falando? Oi, irmão Cláudio Marsola. Tudo bom com o irmão? Paz de Deus. Tem que saudar primeiro, né, irmãos? Nós servos de Deus saudamos. A paz de Deus e o outro responde amém, né? Para selar esta saudação. O que manda, irmão Cláudio Marsola? O que o irmão manda aí? Tem testemunho para contar? Como está o Braz? Hã? Muita prova, né, irmão? Meu Deus do céu. Mas o irmão Cláudio Marçola preste atenção. A nossa querida irmandade do Brasil inteira ama o irmão, gosta muito do irmão. Este amor é um amor em Cristo Jesus, como nós temos com cada um de nós. Sério? Meu Deus. Sério? Não. Meu Deus. Tá bom então. Eu passo pro, pro povo aqui da congregação, pra nossa querida Irmandade. Aconteceu? Faz um pouquinho de tempo. Isto. Aconteceu mesmo isso daí. É, parece que eu me lembro, irmão. Parece que eu me lembro. É? Parece que foi ali em 2022, foi isso ou antes? Eu só sei que eu me lembro desse caso que aconteceu. Eu vou passar aqui para a nossa querida irmandade o que aconteceu então. Tá bom? Deus abençoe o irmão Cláudio Massola, Saúde, esposa, família com a santa paz de Deus. Nós amamos o irmão em Cristo Jesus. Pode se levantar o que se levantar. O irmão e o. E o ministério aí, os, os anciãos mais antigos. E o ministério do Brasil inteiro, né? Tá bom. Amém. Fica com Deus. Meu Deus. A Santa Paz de Deus, querida Irmandade, queridos ouvintes do canal CCB Sem Reforma. Tudo bom com vocês? Sejam todos bem-vindos ao nosso canal da Família Cristão. Irmãos, este telefone é antigão, ó. É o tijolinho, ó. ó se, se os irmãos verem esses filmes antigos, é, os irmãos vão ver esses filmes antigos no Brasil, né? Os irmãos vão ver esse telefone de tijolinho marrom, assim, ó. Eu faço coleção desses telefone da década de 80. Irmãos. E a ligação, logicamente, do Mão Cláudio Marçola, logicamente que ele ia ligar para um fixo ainda com tijolinho, né? Isso daqui é só uma simulação em que eu quero passar para a nossa querida Irmandade que a congregação sempre foi perseguida e sempre será. Mas Deus está nos abençoando, Deus está aí com, com o servo de Deus na frente, à frente aí, Irmãos, falando com a mocidade, missão, resgate, ensaio, irmãos, culto, reunião da mocidade, reunião para a mocidade, irmãos, batismo, Santo Deus. Deus está operando no, no Brasil e no mundo, irmãos. Estamos indo para 5 milhões de adeptos, né, irmãos? E, ó, e é 5 milhões, não de membros, é 5 milhões de irmãos e irmãs servindo a Deus em espírito. E em verdade. Tem uns fraquinhos assim como eu, mas estamos nesta lista, né, irmãos? E é nesse vídeo que nós vamos abordar com a nossa querida Irmandade um áudio, é, irmãos do, do Ministério. Não, não é só o do Braz, não. Presta atenção! Nós que estamos aqui nas redes sociais, sabemos de cada coisa, não é só para os irmãos do Ministério Geral, não, lá do Brás os cinco anciés mais antigos, né? é o ministério também de cada localidade do Brasil, cooperadores, cooperadores de jovens, estamos num tempos difíceis, irmãos, em que a perseguição está vindo a galope. Isto, isto foi falando, isto foi falado lá em 1974, está sendo falado de novo, irmãos. O que está acontecendo com a congregação cristã no Brasil? A crítica e as pessoas querendo gravar Irmãos, conversas. Hoje em dia é difícil você conversar com o irmão e que a pessoa não grava a conversa para depois pegar aquela conversa e criar um pretexto, irmãos. Veja bem, estamos estamos tempos difíceis. Mas, ó, eu vou colocar aqui um grampo que fizeram do Cláudio Massola um certo tempo atrás, é, lembram quando os músicos tinham que trocar de instrumento, aqueles instrumentos bem graves tinham que trocar, e aqueles que tinham aqueles bem aqueles instrumentos bem fortes mesmo, os irmãos falaram que aos poucos tinham que ir trocando, e teve algum irmão ali que ligou né, para o, os anciães e gravou né, a conversa dele com Cláudio Mansola. Fizeram até uma brincadeira aqui, colocaram chaves, né? É, mas vocês vão entender que esta gravação é que fizeram para o Cláudio Massola Querendo aí que, pegar informações, querendo que o irmão saísse de si, né? E falasse alguma coisa para depois falar, ó, oh, tá vendo? Não é o um ancião, né? E não deixava o Cláudio Massola falar Preste atenção nesse áudio, irmãos de baixo ah, ué, tá coisa? nunca teve amor Nunca tivemos uma, uma reclamação... Deixa eu falar depois, não fala. Nunca tivemos que uma reclamação nenhuma. Viu, Meu irmão, Oi. ninguém tirou ninguém. Ponto principal. Quem quiser ficar tocando na sua comum congregação, toca à vontade. Ah, mas então nós somos... Só não vai tocar nos ensaios regionais, que é uma verdadeira exposição da desobediência das pessoas. Então irmãos, esse irmão ligou para o nosso irmão Cláudio Massola para reclamar. Foi na época, né, que os instrumentos musicais antigos, aqueles grandes, né, é, aqueles grandão que faz aquele barulhão estridente. Quem nunca viu uma orquestra, irmãos, bem afinadinho, né, é gostoso ouvir, né, uma orquestra bem afinada, como esta aqui, olha só. Aí, irmão, veja bem o áudio que nós vamos colocar a seguir. Veja bem a existência da pessoa que ligou, gravou, para mostrar né, depois para as pessoas é, o que o ancião estava falando. É, essa pessoa não deixava o ancião é, explicar, né, não deixava, porque foi uma ordem do Braz para não ir em grande volume aos ensaios regionais com instrumentos barulhentos, porque a congregação cristã é, em diversos lugares recebeu multa pela, pelo barulho, né? Não é barulho, é, é o volume de decibéis por lei. E tem alguém ali que entende irmão, é, Passando aquele volume, aquele barulho de decibéis, pode assim é, fazer um boletim de ocorrência e entrar. Né, na justiça, e a congregação já foi processada em alguns lugares, irmãos. Veja bem, hoje a gente vê aí um baile funk, vê umas festas, vê esses motoqueiro barulhento que passam perto da gente, parece que vai arrancar nossa orelha, né, irmãos? Músicas, aqueles batidão, é, rave, funk, irmãos, e não tem decibéis para isso, mas para dentro da igreja tem, e a congregação então. Neste sentido, os irmãos falaram: só nas suas comuns, não ajuntar em grande, em lugar grande como Braz. Mas pode ver que os instrumentos aí que tocam bastante é, alto, irmãos, estão ali praticamente né, tocando lindo. Foi um ensaio regional em 2023 que o nosso irmão Marcão atendeu no Braz: foi lindo, maravilhoso, irmãos. Pessoas que não eram nem da congregação, Acharam lindo Olha só o próximo áudio Tá, ah, Então quando nós fomos oficializados Os irmãos assim, é um que oraram foi, Os irmãos são oficializados música oficializados Aqui no Brasil, nos Estados Unidos Então mudou tudo Não é que mudou tudo então Eu, Nós somos é cabeça, crentes só na nossa é comum de quatro cinco como é a tua Se não aceita O crente que vem para servir a Deus Não questiona e não afronta o ministério. Não, eu acho que o ministério está tá, pondo a mão na obra de Deus o senhor vai, vai pedir conta de muitas almas. E, então entrega lá na mão de Deus já tá entregue. obedeceu o que Deus determinou. Já está entregue. Dizer. Vai vai dar, vai dar muito rebuliço porque nós vamos tocar Exato. em todas as igrejas porque a casa é de Deus, ninguém, ninguém vai proibir nós tocar. Vai tirar lá, ninguém é ladrão, ninguém é bandido. Nós vamos louvar a Deus na casa do Senhor e vamos confrontar assim com vocês, porque aí é carne que tá funcionando, não é, não é espiritualidade. Deus não desceu aqui na, no, na terra para falar com você que você não um santo, tá certo? É que a gente tá sempre levando dessas pessoas, não, vocês estão muito errados, vocês vão dar conta. Esse irmão não entendeu, irmão. Ele não entendeu o que o Cláudio Massola quis dizer aí, né? Até o Cláudio Massola respondeu ele à medida. São quatro ou cinco irmãos com a cabeça como a sua que não entende. Não é que estava sendo proibido você visitar lugares com o seu instrumento? Não estava proibido, nunca foi. Se você foi oficializado, como diz o irmão aí, que então quer dizer que é orado para a gente se oficializar e quando é oficializado fique pedido? Não, irmãos. Esse irmão podia ir para a Bahia, podia ir para o sul, para o norte, para oeste, centro-oeste, noroeste, podia ir para onde ele quisesse tocar. Mas não podia se aglomerar e estar em ensaios regionais com aqueles instrumentos, irmãos. Os irmãos iam ali praticamente é, ensaiar hinos e não dava para ouvir o soprano. Aí o um carregado mandava, né? Suave, suave, mas ninguém segura, irmãos. Né? Aqui, nesse site que você viu com o Marcão aí, seguraram. É né? uma coisa linda. Você pode ver que Deus visitando a Irmandade. Até no culto, você vai estar tocando trompete rachando. Tá, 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 tá irmão. Fica uma coisa mecânica. Tem que ser uma coisa em que nós tocamos, adoramos a Deus, a Irmandade canta e, ó, estamos em melhor fase. Que nós já vimos na congregação. Eu acho lindo, irmãos, quando eu entro numa igreja e que as irmãs estão fazendo o contralto, as outras fazem o tenor, os irmãos também, e de repente, irmãos, uma coisa que a gente não se ouvia, nós só se ouvia aí nas décadas passadas, irmãos, os irmãos mais antigos, né? Cantando, o soprano e ainda, né? Uns ajudando o outro. Hoje, não, a mocidade estão se interessando pelas quatro partes cantadas, irmãos. O baixo ninguém canta, mas o tenor, o contralto, meu Deus do céu. E as vozes humanas, né, não sendo dos instrumentos, se conversam. E a Irmandade sente a presença de Deus, né? Olha só o que o irmão falou nesse áudio pro irmão Cláudio Massola. Tocar em todas as igrejas, porque a casa é de Deus, ninguém, é, ninguém vai proibir nós tocar, ninguém vai tirar lá, ninguém é ladrão, ninguém é bandido, nós vamos louvar a Deus na casa do Senhor e vamos confrontar assim com vocês. Porque aí é carne que está funcionando, não é, não é espiritualidade. Deus não desceu aqui na, no, na terra para falar com vocês que você não são um santo. Chamou o irmão de carnal, diz que Deus não desceu na terra para falar né, na boca de vocês. Mas então vai, vai na igreja. Já que Deus não, não usa o servo de Deus, esse irmão vai na igreja fazer o que com o instrumento dele? Servir a Deus de que forma? Acha que Deus está no meio de confusão? Está no meio daquela. daquilo que obriga, né? Que obriga a fazer as coisas? Hein, é, irmãos? É difícil, né? Não deixando o ancião falar, não conversando. Ah, mas nós não somos bandidos. Ninguém, gente, ninguém tá falando que ninguém é bandido. Os irmãos tratam com o maior carinho os músicos. Só foi dado a ordem. Irmãos, é por este motivo que tem muitos é, renunciando. Quando vocês veem que está renunciando, eles falam aí na internet que estão renunciando porque achou o um verdadeiro evangelho. Uma igreja bíblica. Vai atrás desses irmãos que renunciaram para ver se vocês conseguem, pelo menos na igreja bíblica, ali pegar a boca dos outros. É, irmãos. Vai lá na igreja desse pastor aí, né, que, que está perseguindo a igreja. Fala para ele, ó, saí da congregação, eu vim aqui eu era ancião, era cooperador lá. Deixa eu ver aqui que a sua igreja é bíblica. para ver se o, o pastor lá deixa... O pastor Paulo Júnior deixa subir no, no, no altar ali para falar. Ele pode até deixar é, a pessoa subir, né? para dizer que era cooperador, era ancião. Mas não prevalece ali não, irmãos. Não prevalece. que ali tá contado os cargos. Ninguém deixa se criar ali não, irmãos. Aí esses que estão renunciando na congregação é, é, é porque não aceita, irmãos. Não aceita, né? não, não está ali de acordo. Aí eles falam que é, conheceu uma igreja bíblica. Vem aí, os irmãos aí, os que já renunciaram aí atrás. Vê se estão conseguindo congregar na batista, congregar na presbiteriana. Vê se estão conseguindo, né? Se batizam lá, porque lá quanto mais fiéis melhor. Mas vê se o dom que está dentro deles dele, consegue exercer lá como exercia na, na CCB. Aí, aí cai ali o, o arrependimento, só que é tarde. Aí o ego, o capricho do homem, não. Eu achei uma igreja bíblica que nada, irmão. Tá andando de bem tomando cerveja, né, fazendo as coisas da do mundo aí. Não, não permanece não. Ah, mas a correção é só era que salva não. As outras igrejas os pessoal que estão lá, os irmãos que estão lá, estão na deles. Eles já sabem o jeito lá. Os daqui que querem ir para lá achando que vão ser recebidos de braços abertos, que vão dar cargo, ministério, né? E a maioria quer até ganhar um salário. Vai pensando nisso. Vamos ver mais um áudio aí, vamos ver. Tá certo. É o que a gente está sempre levando dessas pessoas. Não, vocês estão muito errados. Vocês vão, é vocês vão dar conta do sangue, do sangue dos inocentes na, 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 na vinda do Senhor. Está tá certo? Bom. Vocês tomam vocês muito cuidado que vocês estão pondo na mão na obra de Deus. Se as coisas de 30 anos, 20 anos atrás, agora vocês querem mudar? Isso daí é modernismo. Isso daí é, isso daí é carnalidade. Entendeu? É carnalidade. Como que, você pode, como que você pode levantar na frente do povo de Deus e pregar, pregar a verdade, a doutrina, se você não está em paz com a Irmandade, você está trazendo contrito, você está em contrito com a Irmandade, está certo? Você está muito errado. Você, você come o feijão que nem eu como, você não sei se você é homem que nem eu sou, porque eu sou muito homem, e a obra é de Deus, a obra não é do homem. Vocês estão muito errados, vocês estão muito errados. Conta, vocês vão dar conta naquele dia, agora você não vão proibir nós de louvar a Deus nunca, nunca, nunca irmãos. Podemos analisar que nesse áudio houve desrespeito, né? Com a pessoa que ligou o ancião, é, não respeitou a idade do irmão e não assim conversou na paz, né? E foi uma coisa aí mais que, vamos dizer, premeditada, é, porque foi gravado, né? Como diz, eu vou gravar, se o ancião me xingar, falar alguma coisa, eu vou colocar aí para as pessoas verem. E isso aí, irmãos, é complicado, viu? É complicado porque hoje em dia nós encontramos um monte deles desta forma, irmão. Nós encontramos um monte de pessoas assim que querendo. Né, qualquer motivo, né, qualquer motivo para denegrir, né, para falar algo. Né. Irmãos, o que é certo, é certo. Ninguém está aqui alisando a cabeça de ninguém, mas o que é certo, é certo, irmãos. Nós, quando vamos ser oficializados, nós sabemos das regras. Nós sabemos que nós somos uma igreja e que a orquestra, irmãos, é a mais elogiada, irmãos os músicos, as organistas, né? O povo, os músicos todos de terno, imagine, irmãos. A gente vê orquestra sinfônica por aí, né? Pessoas tocando, um vai com uma roupa, outro vai com outra, e nós ali tudo certinho, irmãos. Pra quê? Pra louvar a Deus. Acha que Deus vai receber um louvor do irmão com confusão desta forma? Gente, tá pra louvar a Deus? Não pode ir em ensaio regional, é, vamos dizer é, agora, é, isso foi naquela época. Agora não. Este ensaio que vocês estão vendo aí é do Braz. Aí tem vários instrumentos, mas até a, esse instrumento aí, o próprio Marcão, outros irmãos encarregados do regional, eles praticamente eles é, é, impuseram, né, é, para que os irmãos abaixassem, porque estava demais, irmão. Você chegava nas igrejas, o telhado faltava quebrar, irmãos. E não é assim. Né? A Irmandade sente a presença de Deus é, é, com o canto das irmãs. Não é mais com os instrumentos, não, irmãos. Você pega uma igreja de uma irmã cantando, né? Esse hino que vocês estão, acabaram de ouvir lá no céu, cantarei. É o hino mais escolhido pela nossa querida Irmandade e por aqueles que gostam de fazer a segunda e terceira voz. Irmãos, é a coisa mais linda. Né? Nós sentimos a presença. Olha, os ídolos que os irmãos pedem. É o 39. É, vamos aí. Esse daí é o 74, né? É, mudou todo o número. Eu, eu fico meio perdido. É o 61, né? Outros hinos outros aí também. Que Deus abençoa bastante. Este foi o ensaio técnico que aconteceu dia 30 de julho de 2023. Né? Mas esta ligação foi antes dessa data, né, irmãos. Era quando os irmãos estavam aí uh, organizando as trocas de instrumento. Houve muitas trocas, irmãos passaram para o violino. Quer dizer, a congregação estava em algumas regiões, você já não via mais violino, via só do trompete, clarineta para trás. E a baixaria aumentou muito, né? E tinha mais som da baixaria do que o soprano. E os irmãos iam e via aquele barulhão, né? E os irmãos tentaram aí organizar, organizaram, e os que não pôde vender o instrumento, então, nos ensaios, os irmãos pedem pra tocar bem mais baixo, nas igrejas bem mais baixo, e o povo já está aí, né? Aí o músico já está sabendo que este ritmo, irmãos, é muito gostoso. Vai tocar gostoso o instrumento, mas sem que comece a estrondar, né, irmãos? Que aí ninguém aguenta, né, irmãos? E essa, e essa ligação que fizeram, ministério do Brasil, tome cuidado, ministério de cada igreja, até nós mesmos, irmão. Eu falo ministério, mas até nós mesmos. Você, irmã, você, irmão, tome cuidado com ligações que ligam para a irmã, fazendo perguntas, indagando fazendo com que você fale algo em que você pensa que só falou ali. E que a pessoa está gravando para poder usar esse áudio. Hoje em dia, rede social, um querendo aí praticamente é, expor o outro, uma coisa muito perigosa, né, irmãos? Quando se acha a pessoa é processo, porque internet não é terra de ninguém, não, irmãos. Né? Internet dá processo se começar, você pegar o áudio da pessoa e tentar falar que este áudio dessa pessoa. Ela quis falar em outro contexto, né? Mas então falamos sobre esta parte. Que o irmão aí ligou para o Cláudio Massola, brabo, né? Por causa deste incidente. E quero crer, né? espero que esse irmão esteja dentro da congregação e tenha entendido, né? Que a obra de Deus não é com confusão, não é com briga. Não é com nada, irmãos. É tão bom nós tocar, cantar, louvar a Deus. Daí né, Deus responder. Porque, irmão, se nós vamos louvar a Deus com briga, Deus nem responde, irmão. Você vai tocar o teu instrumento ali, vai ficar com a língua toda dolorida, vai ficar com a garganta inflamada, vai ficar ali sem força. E Deus não responde. Qual é a resposta de Deus? Quando você toca o instrumento, quando você canta, Deus visita a sua alma e você começa a manifestar. Irmãos. Eu já fui uma orquestra uma vez na congregação, que quase a orquestra cai porque os músicos sentiu tanta presença de Deus que começou a manifestar os dons de língua. O que vocês acham, queridos, sobre esta parte? Deixa aqui seus comentários. Você canta na igreja, irmã? Você canta, irmão? Você toca seu instrumento? Você faz a segunda voz? É muito lindo. Vamos louvar a Deus enquanto nós podemos, irmãos. Fiquem todos na santa paz de Deus e no grato amor de Cristo Jesus.